No vídeo de hoje eu vim falar sobre a minha cachorra, Shih Tzu. Se vocês querem saber, continue assistindo o vídeo. Vem comigo! Não esquece de deixar o seu like aqui no vídeo. Se inscreve no meu canal, né, filha? Fala pra se inscrever no canal da mamãezinha. É, pra ficar por dentro de todos os vídeos da minha mamãezinha. Assina o sininho pra você receber todos os vídeos que tem aqui no meu canal, tá bom? Não esquece! Então, gente, hoje eu vim falar um pouco sobre os cachorrinhos e principalmente sobre Shih Tzu, que é a minha bebezinha. Gente, essa é a Daphne, ela tem 6 aninhos e eu tô 1 ano com ela, porque na verdade eu ganhei ela de presente, porque a ex-dona dela não podia mais ficar com ela. E ela acabou me dando, e parece que eu criei ela desde pequenininha, porque é um amor que não dá não, né, filha? Fala pra elas que você tem um amor muito grande pela sua mamãe. Assim, eu acho que todos os cachorros são muito carinhosos, são muito amorosos, precisam de amor, qualquer cachorro, inclusive... Tá roncando? Inclusive, eu tinha um vira-lata que morreu semana passada, tem as 2 semanas que ele faleceu, ele tinha 10 anos e a gente sofreu muito aqui em casa, eu e minha mãe, estamos sofrendo muito ainda porque é muito difícil acostumar com a falta dele aqui em casa, afinal de contas foram 10 anos é uma vida e foi bem complicado a perda dele aqui pra gente, e é um vira-lata, era um vira-lata, a gente... Tinha muito amor com ele também. Ele só não era criado dentro de casa, como a Daphne. Tá dormindo. Ele só não era criado dentro de casa. Ele sempre foi criado no nosso quintal, na nossa varanda. Mas recebia todo amor, como a Daphne recebe. A cabeça tá caindo. Que ela tá com sono, porque ela papou. Agora é a hora dela mimir. Mamãe, você tá me atrapalhando. Não quero gravar vídeo. Quem falou pra você que eu quero... E como eu tava falando, eu acredito que qualquer bichinho merece carinho, é carinhoso, porque eu ia falar que os Shih Tzus são muito carinhosos. Ela sentiu que eu perdi o meu outro cachorro e ela ficava ela sempre foi grudada, muito grudada comigo, porque ela é muito mimada, ela é muito manhosa, demais. Ela fica grudada comigo 24 horas, se eu saio de casa ela não dorme. É um amor que vocês não têm noção. Então, assim, eu queria dizer pra quem quer comprar um cachorrinho, quem quer ter um cachorrinho, assim, eu aconselho adotar. Mas como adotar geralmente não tem da raça Shih Tzu, geralmente tem que comprar mesmo, né? Eu ia comprar uma pra mim, porque eu queria muito ter uma Shih Tzu, muito, muito. Era meu sonho ter um Shih Tzu, porque pelas pesquisas que eu já tinha feito, porque eu queria ter uma cachorrinha que fosse tão preguiçosa, manhosa e mimada como eu. Vamos falar a verdade, eu queria isso. E aí eu pesquisei muito sobre essa raça e eu queria muito ter uma Shih Tzu, muito, muito, muito mesmo. Aí meu camarada ia até me dar uma Shih Tzu de presente, mas aí veio a Daphne primeiro e a minha prima me deu ela de presente. E tá aí, é o amor da minha vida. Eu não sei mais o que eu faço da minha vida sem ela. Eu durmo com ela. Eu durmo com ela real. Ela dorme na minha cama 24 horas, tipo. De dia ela dorme na minha cama, porque bateu, comeu, bateu o sono, né? Aqui, ó, vocês podem ver que a cabeça tá realmente caindo, porque ela tá dormindo. Ela dorme o dia inteiro. Ela não me dá trabalho nenhum. Ela não late, tipo, ela parece gente. Ela é uma lady. Todo mundo fala que ela é uma lady. Ela não me dá trabalho nenhum, ela só faz cocô e xixi no lugar certinho dela, tipo, eu ensinei ela a fazer no jornalzinho dela, tipo, ela já veio de lá já ensinada, mas quando chegou aqui meio que bagunçou a vida dela, assim, aí eu tive que ensinar tudo de novo. Ela chegou aqui comendo cocô, que tem uns Shih Tzus que tem mania de comer o seu próprio cocô, aí eu tive que tirar essa mania dela, e agora ela tá perfeita, tipo assim, a educação dela é perfeita, ela não faz nada fora do lugar. Só quando a gente sai,
A minha mãe fala que ela faz de propósito, que ela faz de manha, de birra, porque a gente saiu e deixou ela em casa sozinha. Tipo, se a gente vai no centro da cidade, meia horinha, se eu deixar ela em casa sozinha, ela faz tudo errado. Ela faz xixi no tapete da cozinha, ela faz cocô no meio da casa, só pra dizer, meu Deus, me deixaram em casa sozinha, só por causa disso eu vou fazer tudo no lugar errado. Vou fazer, porque me deixaram em casa sozinha, eu não vou ficar sozinha. Ela odeia ficar sozinha. Quando ela fica sozinha, ela late. Late, late muito. Todo mundo aqui, meus vizinhos todos, que é a minha família, no caso, eu moro do lado de família. Minha prima ouve ela latindo, meu irmão, todo mundo fala. Quando eu saio, ela late descontroladamente. E quando a gente tá em casa, ninguém sabe que tem cachorro dentro de casa. Porque é assim, ó, o dia inteiro. Essa preguiça aqui, ó. Essa preguiça aqui, ó. Que dorme o dia inteiro e não faz mais nada da vida. Só come, bebe água e dorme. Só isso que ela faz. E dá muito amor e carinho pra mamãezinha dela. Porque se deixar, ela dorme grudada com a mãe. É, né, filha? Ela dorme grudada comigo o tempo todo. E é isso, gente. Eu vim falar desse amor que a gente tem uma pela outra. E que aconselho vocês, se você tem um filho, uma filha que queira ter um cachorro, um bichinho de estimação, cara, o Shih Tzu é o ideal. Porque eles amam crianças, eles são muito amorosos, são muito carinhosos, eles querem ficar grudados com você 24 horas. E não tem coisa melhor, né? Então, eu vim aqui só pra falar um pouquinho da minha filha, de como é ser mãe dessa nenenzinha gorda que pesa muito. Ai, meu Deus, sou muito pesada, mamãe. E eu vim falar só um pouquinho sobre ela e pra vocês ficarem com muita vontade de ter um neném como eu. Né, filha? Dá tchau. Até o próximo vídeo, gente. Tchau!